Antes do relato, vamos a mais um Refletindo com GRP. Na vida, algumas pessoas tentarão podar os seus galhos e arrancar as suas flores, com medo de que você cresça e possa ir embora. Quando aparecer alguém disposto a ficar com você e a regar as suas raízes, fazendo com que você alcance sonhos cada vez maiores, valorize essa pessoa. Com certeza essa pessoa realmente te ama. E afaste-se daquela pessoa que não está permitindo o seu crescimento. Afaste-se daquela pessoa que não deixa você crescer. E que, muito pelo contrário, simplesmente está ao seu lado para te sugar. Hoje teremos um relato impressionante, onde a nossa escrita viveu uma aventura incrível com a sua família na luta contra uma lupina. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi me enviado pela minha escrita Clara Belmonte. Vamos ao relato. Olá, GRP. Boa noite. Um relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2017, no interior do Paraná. Estava tudo certo para que eu fosse com meu namorado até o casamento da minha prima, que iria ocorrer em um sítio. Assim como eu, meu namorado mora em uma vila interiorana do Paraná, GRP. Iríamos ao casamento da minha prima de moto, só que a moto do meu namorado quebrou. Sendo assim, o meu namorado emprestou o buggy do irmão dele. Meu cunhado é mecânico e tem um buggy cavernoso, que ele mesmo montou, como você mesmo viu através da webcam. Sendo assim, lá fomos nós com o buggy para a festa. A ida foi tranquila, mas a volta, meu Deus do céu, foi um inferno. Saímos da festa por volta de 2 horas da manhã para retornarmos para nossa casa. A festa estava muito boa e pelo jeito ia até amanhecer o dia, mas o meu namorado precisava trabalhar no dia seguinte. Meu pai e minha mãe vieram embora conosco, já que tinham ido de carona com parentes, mas não tinham ninguém para trazer eles embora para casa na volta. Só para constar, o meu pai estava bêbado e disse para o meu namorado: Carlinhos, eu preciso de um carro para ir embora. Você sabe de alguém que tem um carro para me emprestar? Meu namorado, rindo, diz pro meu pai: fique em paz, sogro. Eu vou levar o senhor embora. Eu tenho um baita carrão para transportar o senhor. Meu pai, chocadíssimo, respondeu: eita, que agora sim eu dou valor. Bom, de repente entramos no carro e fomos embora, tranquilos pela estrada de terra. Quando do nada meu pai começou a falar pro meu namorado: para esse carro, menino. Oxe, para esse carro que eu preciso vomitar. Você tá louco? Deus sabe o que tinha naquela cerveja. Minha mãe, dando uns tapas no meu pai, respondeu para ele: não tinha nada de errado com a cerveja, não. Você que bebeu demais, seu beldo safado. Eu nunca vi isso. Pobre, quando vê bebida de graça, bebe mais que um opala. É uma vergonha. Meu namorado parou o bug, desligou mesmo, desceu do bug para ajudar meu pai a descer, né? Já que ele não estava em condições de descer sozinho. Para que, enfim, ele pudesse vomitar. Minha mãe queria matar o meu pai. Começou a chamar ele de cachaceiro, pilantra, ordinário e tudo quanto era nome bonito de se ouvir, GRP. Eu tentava acalmar minha mãe, dizendo que ela precisava ficar calma, ou então ela ia infartar de nervoso. E mal meu namorado caminhou até o mato com meu pai, algo inusitado aconteceu. Até chegamos a escutar o meu pai chamando o Hugo, só que rapidamente a gente avistou meu namorado correndo na direção do bug com meu pai nas costas. Meu namorado é bem alto, já arrepiei, meu pai bem baixinho. Aí você imagina a cena, né? Meu namorado jogou meu pai na parte de trás do bug.
Sim, GRP, jogou. É isso mesmo que você e seus escritos estão ouvindo. E meu pai ficou com a cara no colo da minha mãe. E um pedaço das pernas para fora do bug. Minha mãe começou a perguntar o que estava acontecendo. E meu namorado só dizia para a gente, vamos sair daqui rápido. Enquanto meu namorado ligava o bug, o meu pai dizia para minha mãe. Sua mãe estava ali atrás da árvore. Você acredita que ela voltou do inferno? Minha mãe deu um tapa no meu pai e o meu namorado acelerou. Então minha mãe virou pro meu namorado e falou: Oxe, menino, tá certo que esse homem aqui é um beldo, um filho de uma boa mãe. Mas você precisa sair feito um louco e jogar ele em cima de mim? Meu namorado aflito disse pra minha mãe: Minha sogra me perdoe, mas era isso ou todos nós morreríamos. Pois atrás da árvore onde eu levei o meu sogro pra ele vomitar, tinha uma. E meu namorado engoliu as palavras, pois algo saiu de dentro do capim alto e começou a correr ao lado do bug. Minha mãe gritou, Santa Mãe de Deus, o que é isso? O bicho, após correr um pouco ao nosso lado, entrou no matagal novamente. E eu não consigo explicar para vocês, seus inscritos de RP, o pânico que eu senti ao ver aquilo. O caos estava instaurado. Eu chorando, minha mãe gritando, meu pai dizendo que era demônia da minha avó. Que só para constar, a demônia ao qual meu pai se referia era a mãe da minha mãe, que já tinha falecido. E meu pai odiava ela e ela odiava meu pai. E como o meu pai estava bêbado, ele confundiu o bicho com a sogra, GRP. Meu namorado acelerou o bug o máximo que ele pôde. Para nossa sorte, estávamos em uma estrada de terra que era só retão, porque se fosse uma subida, estávamos perdidos. Isso foi nos perseguindo pelo matagal. E meu namorado disse pra gente, isso aí é uma fêmea do lobisomem, até seios. Essa merda tinha. Pelo amor de Deus, que Deus nos ajude. Com muita dificuldade, meu pai conseguiu se sentar no banco. Aí ele encostou no canto e conseguiu fazer o impossível, GRP. Dormir sentado. Mesmo com todo o solavanco que o bug estava dando. O mundo acabando, a gente sendo perseguida e meu pai dormindo. Era inacreditável. Quando estávamos nos aproximando da cidade, já vendo as casinhas, aquilo resolveu se posicionar bem no meio da estrada de terra na nossa frente. O meu namorado falou pra gente, se segurem, porque eu não vou parar não. Minha mãe gritou pro meu namorado, peraí menino, cadê o cinto dessa porra, inferno! Meu namorado só disse pra minha mãe, não tem cinto, sogra, só tem cinto na frente. Minha mãe arregalou os olhos. Eu que estava na frente com o meu namorado empadeci. Aquilo era enorme. Eu nunca vi nada como aquilo antes. Tinha pelos marrons, olhos amarelos. Realmente tinha seios. Só que era um monstro. Uma cadela bizarra. Eu, quando percebi que o bug ia bater na desgraçada, eu fechei os olhos. E só abri quando meu namorado gritou, Santa Mãe de Deus, que salto! Aquilo, antes de ser atingida, deu um salto daqueles e saiu do meio da estrada de terra diretamente para o matagal. Quando entramos na cidadezinha, o meu coração parecia que ia sair pela boca. Minha mãe estava passando mal, meu pai dormindo, o meu namorado pálido, feito um fantasma. Na hora que chegamos na minha casa, meu namorado disse em alto e bom som, Senhor, gratidão pelo livramento. Eu não acreditava que estávamos vivos de RP. Naquela noite, meu namorado não foi embora para a casa dele. Ele acabou dormindo na minha casa mesmo. Meu pai ficou dormindo no bug para aprender a ser gente. Essas foram as palavras da minha mãe. Ela não deixou que levássemos o meu pai para a cama. Realmente, ela estava furiosa com ele. Segundo a minha mãe, como meu namorado dormiria na sala, ele ia dormir com a porta aberta para ver se nenhum ladrão entraria em casa. Minha casa tinha muros e um portão bem alto, GRP. O bug ficou no quintal. Minha mãe queria que meu pai acordasse todo fodido.
com as costas. E foi exatamente isso que aconteceu. Meu pai acordou super mal, coluna travada, vomitando, com dor de cabeça, e quando soube do fato ocorrido, ele não se lembrava de nada. Só disse que tinha sonhado com a demônia da sogra dele. Imagina o surto que a minha mãe não teve, né? Eu nem sei como que meu pai sobreviveu. Sem dúvidas nenhuma, JRP, foi uma experiência que jamais eu vou esquecer. Contamos para algumas pessoas o fato ocorrido, mas a grande maioria não acreditou na gente. Eles acharam que era uma piada ou história para boi dormir. Outras pessoas acreditaram sim, e não só acreditaram, como confessaram ter visto a mesma peluda naquela estrada de terra. Eu fico a pensar o que seria de mim e do meu namorado se estivéssemos de moto. Minha mãe acha que a peluda só nos atacou porque meu pai parou para vomitar na área dela. Sendo assim, para minha mãe, a culpa de tudo isso era sem dúvidas nenhuma do meu pai. Em meio a todo esse barraco mexicano, JRP, graças a Deus saímos vivos. E o bug do meu cunhado realmente era potente. Aguentou firme e forte o pega com a fera. Sinceramente, eu espero nunca mais passar por isso novamente. E só para garantir, eu evito passar naquela estrada de terra à noite, já que o seguro morreu de velho. Aliás, quero deixar claro aqui que nunca descobrimos quem era a mulher que virava bicho. E cá entre nós, JRP, eu prefiro nem saber. Gratidão a você por narrar o relato. Que o Pai Todo-Poderoso abençoe você infinitamente. Abraços a você e estendo também um abraço a todos os seus inscritos e escritas maravilhosos. Fiquem com Deus. Clara Belmonte. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha escrita Clara Belmonte, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva, beijos. Meus amores e amoras, recadinhos para vocês. Primeiro, convido vocês a baixarem o aplicativo no Play Store da Rádio Carvalho News. Bora pra Rádio Carvalho News, que é uma rádio maravilhosa. E eu tenho certeza absoluta que vocês vão amar. Eu ouço essa rádio e recomendo. Quero também que vocês vão até o canal da minha prima Jéssica. Digita na barra de ferramentas aí do YouTube, Jéssica Rebouças Tarô. E vão lá, se inscrevam no canal, deixe curtir like, compartilhe os vídeos e dê uma força para a prima Jéssica crescer aí no nosso maravilhoso YouTube. Não é um canal de terror, mas é um canal de tarô, onde ela traz aí os tarôs do signo zodíaco. Tenho certeza que vocês vão amar, meus amores e amoras que eu amo. Também vou convidar vocês, caso vocês precisem de um curso especializado, seja de carga invisível, MOP, escolar, emergência, coletivo, temos aí o curso da minha amiga Kátia. A Kátia, ela é vendedora de cursos online. Se você precisa de um curso online, assim como eu, JRP, que trabalho com van e renovei o curso online com a Kátia de escolar e coletivo, assim como outros cursos que ela tem para oferecer, bora lá! Anote aí o WhatsApp da Kátia, 12988110267. Não importa o estado que você mora nesse nosso Brasil, a Kátia com certeza vai conseguir ajudar vocês. E tem uma coisinha especial a vocês, Mistérios da Escuridão. Se vocês adicionarem a Kátia, fizerem o curso com ela e falar para ela: ô, Kátia, eu conheci o seu curso através do Eu, Você, os Mistérios da Escuridão da JRP. Ela vai dar um desconto para vocês, meus amores e amoras. Qualquer dúvida, estou à disposição no meu WhatsApp particular. Desde já, a vocês, gratidão. Vamos ao resto de Treva Salve a eles, os membros do canal. A vocês, meus amores e amoras que eu amo, um resto de Treva Salve carinhoso. E o resto de Treva Salve para os membros vai para Shirza Fallon, Ivete Fagundes, Isabel Valdir, Marcos Souza, Edu Gomes,
Estreva salve também para Maria de Socorro Silva, Glaison Rodrigues P. Silva, Mr. Silva, Cássia Marina Clau Maciel, Ana Zoraide, Gislene Rocha, Luiz Lano, Silmara Santos, Vandiva Lima de Almeida, Joanete Rocha, Ulisses Vieira de Melo, Ermira Eustáquio da Silva, C.V., Brenda Lilian Correia, Evaldo Ribas, Carmen Gandolfi, Alair Moraes, Sandra Almeida de Mendonça, Conceição Badaro, Minas Gerais, Noemi Pasturiza, Edilene Castro, Glaison Rodrigues, Maria Galbo, Daise Pereira da Silva, Ana Silva, Nilce do Lago, Osmael Alves, Ed Arrepiar, Simone Lima, Patrícia Teles de Souza, Mr. Silva, Ana Cláudia de São Gonçalo, Rio de Janeiro. O grupo da anarquia Bruxítica Irmãos Metralha Místico, Mazinha Ragno, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Nodera do Japão, Cláudia Motoro, sozinho das filhas Len Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karina Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu Chiqueque, Elias André e seu filho lindo Elis André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Cavaleiro do Leão e sua mãe linda da Margarida, Jaqueline Majeski de Curitiba, Paraná, do Céu Cândido e seu filho lindo Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho e sua linda sobrinha Brenda, Cici das Estrelas e seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe, meus amores e amoras que eu amo. O hash treva salve. É simples de você ganhar. É só você comentar o último relato postado. Automaticamente, eu vou mandar um Restreva Salve para vocês no próximo relato que eu postar. Sem mais, gratidão, GRP.